pessoal, então vamos começar o nosso vídeo com... eu vou fazer uma maquiagem com produtos que eu trouxe do Brasil, que são produtos que eu usava lá, que eram produtos bem acessíveis e muito bons, que você pode encontrar aí em qualquer lugar. Então vamos começar, eu vou tentar usar pincéis também, do tipo que eu usava aí, então vamos ver no que dá. Eu não tenho muita coisa, porque eu não trouxe muito, porque na verdade aqui é bem barata a maquiagem, mas eu tenho algumas coisas e vou compartilhar com vocês, ok? Então a pele já tá limpa, já tá pronta, a base que eu vou usar é uma base que eu usava, que era a Dream Mousse, da Maybelline. A minha cor era Light 5, eu acho que era essa aqui, Light 5. Então, o que eu vou fazer? Eu vou usar a minha esponjinha. Essa esponjinha com certeza você também pode encontrar aí. Uma esponjinha assim, daí eu vou colocar um pouquinho na mão. Ela é bem cremosa essa base. E vou aplicar. Então, fica assim, ela é bem sequinha, essa base, daí fica desse jeito. Ok, passamos a base e agora vamos para o pó. Mas antes do pó, eu vou pegar aqui, deixa eu ver se eu tenho um outro no Brasil, não tenho. Eu vou pegar aqui só um lip balm, que é um protetor labial que você pode usar. Que você tiver. Só pros lábios, pra não ficar aquele negócio ressecado, né? Pra depois a gente usar o batom. Então, ok. O próximo passo aqui vai ser o pó. O pó assim, esse daqui que eu vou usar é o da Max Love, pó compacto. A minha cor é 23 cappuccino. Eu não sei se ela vai tá um pouco escura pra mim, então é assim. Certo? Daí eu vou pegar um pincel, esse daqui é da Macrylan. Se você for na 25 de março e tem loja, várias lojinhas de maquiagem também que vendem esses pincéis da Macrylan, que é super em conta, é tipo 10 pincéis, 15 reais, alguma coisa assim, ou eles têm kit mais barato. Tem até esses kits aqui, ó, esse daqui que é com oncinha, tá vendo? Então, e eles são bons, tanto que eu ainda uso, eu trouxe e tô usando. Então, eu vou pegar um pouquinho do pó. Ok, já fiz isso, agora que temos? Temos a sobrancelha. Eu vou usar esse também, que é da Macrylan. Só pra... a penteirinha na minha sobrancelha. Fica assim. Desse jeito. Daí eu tenho certeza também que aí tem vários kits de... agora com certeza eles devem ter mais kits de sobrancelha. Então o que eu vou fazer aqui? Só um pouquinho na minha... sobrancelha. Esse daqui que eu tô usando é da Elf. Só pra contornar. Um pouquinho, nada muito forte. Mas se não tiver também, tudo bem, né? Então só um pouquinho aqui na sobrancelha. Ok, agora vamos para a sombra. A sombra que eu tenho é essa daqui da... apagou o negócio. Eu acho que é da Fenza, essa daqui. Então ela vem assim, é um duo, que é uma cor clara, é um meio dourado. E esse outro aqui, que é um cobre mais escuro. E a cor é número 6. Então, eu vou aplicar primeiro essa cor clara, depois vou dar uma esfumaçada com
a cor mais escura. Então eu vou... Ok. Agora eu vou pegar um pouco da sombra mais escura. Eu tô usando esse pincel. A quinta aí, maquiagem barata e boa, tá acessível, gente. Tá acessível. E esses dois, se eu não me engano, é tipo... é R$3, alguma coisa assim. Então, coloquei aqui a sombra. Ok. Próximo passo para os olhos, eu vou usar esse lápis de olho aqui da Ruby Rose. Preto. E vou aplicar. Apliquei o lápis, fica assim. Agora, é de rímel, eu não tenho nenhum rímel que seja daí, mas tem o Colossal, que também vende aí, vende na farmácia, então eu vou usar ele. Usando aqui. Fica assim. Ok, agora vamos para a parte do blush, do iluminador. É, tem esse kit aqui que é da Vivai, que é um kit que vem com quatro... na verdade, são dois bronzers e dois blushes, se não me engano. Então, esses daqui são os blushes e esses daqui são os bronzers. Então, eu vou pegar um pincel angular, que é esse daqui também, da Macrylan. E eu vou pegar um pouco dessa cor mais escura e eu vou usar como se fosse um bronzer, certo? O blush, esse mais coralzinho, só pra dar uma avivadinha aqui na bochecha. Ok, aí tem esse daqui da Fenza, que ele vem numa caixinha assim, na verdade eu nunca usei ainda, vou usar com vocês, eu só trouxe. Ele é como se fosse um blush iluminador, tá vendo? Vem essas bolinhas, que acabou de cair uma, vem essas bolinhas e elas têm como se fosse um glitter. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar esse mesmo pincel, ele vem com um pincelzinho, mas eu não vou usá-lo. Daí você faz assim, ó, o pincel. Deixa eu pegar o espelho aqui. Aí eu vou passar aqui abaixo pra dar uma iluminada. Só pra iluminar um pouco acima do nariz. Vamos fazer assim, ver se dá pra dar um zoom. Então eu passei aqui, certo? Aí fica assim. Agora vamos para os lábios. Lábios, o que eu tenho de lábios? Eu tenho vários batons que são muito em conta, muito em conta. Tem o batom da Max Love,
Como a gente tá usando Max Love, eu acho que talvez eu vou usar Max Love. Deixa eu ver. Batom, tem o batom da Fenza, que é um nude, assim. Tem esse da Max Love, que é um super pink, que eu também gosto. Tem esse daqui da Vult, que eu acho bem bonito, acho que eu vou usar esse daqui da Vult. A cor dele é a 27. Então eu vou aplicar. E fica assim. Então é uma maquiagem básica, com produtos acessíveis e que pode ser encontrado aí no Brasil, ou quando você viaja também você pode encontrar produtos aqui que são acessíveis. Então eu só quis fazer esse vídeo pra vocês, pra vocês também, ah, mas só tem maquiagem que é dos Estados Unidos, não sei, talvez tem gente que possa pensar assim, então eu quis fazer com alguns produtinhos que eu tenho, que eu trouxe do Brasil e que eu sempre usava e que fazia maquiagem legal e que dá pra ser legal e você não precisa comprar produtos super high. Outro produtinho que eu tenho, esse daqui é da Fenza também, é um gloss, eu vou colocar até por cima desse batom que eu tô usando. E pra dar um efeito, pra aumentar os lábios, o que que eu faço? Eu aplico somente nessa área dos lábios, no centro. Então vamos lá, aqui. Só pra destacar os lábios e aumenta os lábios. Então, usei os meus produtinhos que eu tinha, quer dizer, que eu tenho. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não se esqueça de curtir o meu vídeo aqui embaixo e de se inscrever no canal. Um beijinho. Tchau, tchau.